think it's time for lunch. Be on guard. Swiftly. A hobbit is deadly when provoked. Courage, Merry. Show some courage here. Follow me. We will win this day. Steady on. They're attacking the farms. They're attacking again. The fool's blades are ready. Men of Rohan. Enemies upon us. I might be small, but I'm tough. With haste. Over here. Steady on. The land is full of dangers. Riders of the Riddimar! I've got him now! Riders of Rohan! Every villager able to wield a sword has been sent to the army. We better do something! Aha! I think I have a knack for this! We're under attack! This isn't as hard as I thought! Tu tá aí? Tá, né? Eu tô. Nossa. Ah, tô só pra jogar isso que é level 10? Não, não tem problema, eu saio de perto. Quickly! Riders of Rohan! Os hobbits must stick together. Gather your weapons! We all must fight! Hound peasants! We must rise up and fight! Não, então não teria jogar tu off, né? Tu? Não, pode jogar e ficar, cara. O hobbit is deadly when provoked. Os farms are under attack! I think it's time for lunch. Our resources run low. Back off, fiend. Let's back away. Let's get this treasure safe where we can use it, men of Rohan. Press on. They're attacking the farm. This isn't as hard as I thought. With haste. It's the enemy! Take cover, men! Let's get this trebuchet where we can use it. What should we do? A hobbit is deadly when provoked. Your this will be a day to remember. I've got him now. We'll follow you. That's enough of that. The enemy has settled here already. We will have victory. I'm wounded. Us hobbits must stick together. Steady on. We are a strong people. Set the balance. Muster the Rohirrim. The horn of Helm Hammerhand shall the sound. Hobbit in the hobbit is deadly when provoked. That's enough One of that. Last time. Over here. Hurry up. Don't listen to me. Attack. You are young, and tonight is for you. Our forces are under attack! Doom to wait upon an old man. Keep your spirits high. Should have loved her as a this father. This way, my friend! Watch the horizon! Pantrymen! Riders of Rohan! They've already taken this area. Never has it grown on the tombs of my forebears. This will be a day to remember! The young perish, the old. It's the enemy! Take cover! Time is against us. We shall have peace when you answer for the burning of the West Bow. Even there! And the children that lie dead there! Riders of Rohan! Trust me. Riders of the Riddimar! They're attacking the farms! Don't listen to me. You are young. Tonight is for you. Muster the Rohirrim! She was a girl when they brought her father back dead. Cut down by orcs. I suppose you think you're the one to do it! We must remain wary. The farms are under attack! You must rise up and fight! The land has grown dangerous. Use whatever weapons you can.
and muster. We're going over there. Alas, that these evil days should be mine. Riders of Rohan! We need more resources! They're attacking the farms! Yes, the dwarves and ghosts! We all must fight! Come, peasants! We must rise up and fight! Assemble the army! As many men as can be found! Oxe, vai mandar Radagast pra cá? Pra morrer? Come together, my friends! We're under attack! We all must fight! Countrymen! We are called to action! We are ready to ride out! He shall not see daybreak! I sense evil may be near! Come together, my friends! There is still hope. Okay. Não tinha pra onde eu mandar ele. Ela mandou pra tentar destruir outra tropa, mas ele falhou. Não ia destruir. Ia, né? Tu deve estar só segurando dinheirinho, deve estar rico aí, velho. Tenho 600 de gold. Tá que nem eu. Como é que você tem 600 de gold? Você não tem só 600 de gold. Tá, mais ou menos. É, 600 mil. Pior que eu tô deixando o bot me atacar de boa. Ó, pegou o skill level 10 e já tocou aqui, ó. Mas não fez dano nenhum. Que tristeza, bot. Gastou à toa, cara. É que eu não tive visão na hora, mas senão eu podia terminar o trabalho. Se bem que você ia reconstruir, você tem dinheiro. Ele não vai ver o dano. Riders do Mark! O que é isso? Riders do Mark! Nós temos que manter seguro. Amém. Muster the Rohirrim! Elendil! Elendil! Our enemy has claimed these lands. Every villager able to wield a sword has been sent to the army. The land has grown dangerous. King Zed in the wakes of the call to defeat the moon is trying to hit the moon. They have attacked! Yes! They need us over here! I don't suppose you've seen him twice. Quiet. They're so close in here. They're over here too! Come together, my friends! Give them all you have! There is still hope. Many of these people, my friend. He shall not see daybreak. I will not take long. Our forces are under attack! Gather your weapons! Cut out! We are a strong people! O que ela faz level 10? Eu nunca peguei ela level 10. Converte a tropa do inimigo por um tempo. E depois que esse tempo passa, ela permanece sua, só que as tropas perdem defesa. Meu Deus, é muito OP. Imagina tu no ataque pra defender. Uhum. É por isso que você prepara Hit Slayer contra esse tipo de personagem. Beleza, seu bot caiu.
Geralmente eu não capturo o campo do oponente não, tá? É que eu não vi, eu tava muito... É, vai vir me atacar, nossa, pra que isso? Follow me. The Elf King, what do we do? Come together, my friends! I must keep it safe. Come, peasants! Não, acabei de fazer uma merda. Bora voltar, galerinha, volta pra cá. Essa skill é mais usada em... como é que fala? Construção. É, construção. Lamento. Cara, tu tá com 1000 herói aí? É meu. Obrigado. É meu. Virei o jogo. Virei o jogo. Eu deixei o bot, velho. Deixei muito bot. É que esse bot tá me enchendo o saco. Olha lá em cima. Tá? Eu vi. Viu? Eu não só virei o jogo, cara. Eu não só virei o jogo, como eu tinha preparado Legolas, Aragorn e Gimli. E ainda tava fazendo Eowyn pra atacar a Galadriel. Que assim você não ia ter como fugir com ela. Ah, velho, nem deixou eu testar a skill 10. Eu não queria que você testasse a skill 10, ia ser muito OP pra mim. Ah, já era, filho. Não, ó, você pegou o anel, eu tava com o bot em cima de mim. Eu tava com o bot em cima de mim. É que eu não te ataquei por pena, eu acho, velho. Eu falei, não, não vou atacar ele. Não tem a pena do oponente. Eu podia muito te atacar porque eu tava com um exército gigante. Que ia destruir. Eu sei, e eu tava me preparando. Eu tava toda hora falando, mano, ele não me ataca, ele não me ataca, ele não ataca o bot. Eu tava ficando louco ali, falando... Ataca, é que... faz alguma coisa. É que ia acabar muito rápido. Eu falei, ah não, vamos deixar. Daí do nada eu não vejo tu atacando o meu bot. E eu deixo uma partida ganha pro nosso lado. Pô, verá. The young perish, the old linger. I will ride this day as king of Rohan. We're ready to ride out. I cursed that. Men, as you were. Caraca, por que tá trancando? Tá trancando com o meu recrutamento. Bom. Não tá sem command point, não? Não, não. É que eu botei um herói e não tinha visto. Agora tem... Ah, tá. É, se fizer o herói é priorizado. Olha aqui, arqueirinho. Oh. É, custou a partida pra você, hein? O bom é que abre o olho, né, pra gente, ó. Puxa e mata todo mundo. É, não, quando você tem um player no time do oponente, cara, vai, não para. Olha esse bot também, esse bot tá uma desgraça. Não, agora que você não tem mais como, tipo, o bot não tá lá mais me suprimindo, porque o bot veio me ajudar várias e várias vezes ali. Sim. Né, tipo, não foi uma ajuda grande, mas tipo assim, foi o suficiente pra eu me recompor. Aí, pronto. Ou pior que eu não ajudei meu bot porque realmente eu não vi o ataque. Eu tava tentando focar em upar minhas tropas ali. Não mandar as tropas pro suicídio, sabe? E acabei levando elas pro suicídio.
Cara, eu olhei a lista de skills aqui. Literalmente, eu olhei a lista de skills e falei, mano, o que, que eu posso fazer pra impedir a Galadriel? Aí eu vi ali a skill level 5 lá que libera pra fazer o Aragorn, o Legolas e o... E o Gimli. Falei, mano, dois Hero Slayer e o Legolas, velho. Vai matar rapidinho. Dito e feito, você caiu bem na cara dos três. Não, pior é que eu nunca joguei com ela assim. Aham. No máximo no final da partida com o anel. Eu nunca cheguei a jogar, pegar o anel. Entendi. Ó, você tem uns arqueiros level 7 lá morrendo pra uma catapulta sozinho. A torre foi destruída. Hello there. Riders of Rohan. I haven't seen my niece smile for a long time. This structure's ready. Riders of the Riddabark. Nossa, você voltou para mim. Riders of the Riddabark. E pior que essa daqui foi da GG, eu não vi. De jeito, né? Não é mais tu que sabe jogar bem. É, foi um vacilo feio ali, deixar o bot cair. Não, pior que tu ficou muito quieto, pô. Pensei, ah, vai avisar, né? Eu tava avisando, daí do nada ficou muito quieto. Não, eu fiquei muito quieto, não foi nem por isso, foi porque meu cachorro tá latindo, eu tava tentando prestar atenção se tava tocando interfone ou não. Porque eu tô. Agora eu tô praticamente sozinho. Não, essa tem que gravar como deixar a vitória. Eu vou tancar, pô, eu tô do lado da fonte, não tem problema. Eu nem vi. Eu tô do lado da fonte, eu tenho o Théoden bufando as tropas e ainda tem uma estátua heróica. Não foi uma boa decisão ter atacado ali. Não, sabe que é a pior coisa? Além de eu ter perdido uma vitória que tava na minha mão, eu perdi... A facção que eu mais sei jogar. Eu entreguei tudo. Entregou mesmo. Essa aqui não dá pra negar que você entregou muito. Eu ainda falei, mano, o Théoden tá ali do lado. Caraca, todo mundo morreu. Eu tô com dois Hero Slayer, cara. Eu não vi. E o Kulu que tá com o anel, né? Uhum. Pode dar, gente. Por que vocês estão com arco? Eu mandei todo mundo pegar a espada, eles estão com arco. O Legolas quase matou o Théoden. Legolas é um outro nível, né? Legolas é OP. Se bem que o anel na mão do Théoden também não é muita coisa. O pior hero do anel é ele. Se bem que ele buffa mais as tropas do que... Eu usei a skill que aumenta 20% da armadura enquanto eu tivesse o anel, mas ele perdia acho que 25% da armadura dele, entendeu? Sim. É complicado. É bom você usar ele como ficar só atrás. Não, ele tem que estar junto pra dar o buff. Eu me esqueci que tu também tem, né? Como é que eu 10 que eu tenho, galera? Uhum. Se bem que meu Haldir, ele é uma versão, vamos dizer assim, mais fraca do seu Haldir. Porque ele não tem skill, por exemplo, de stun, não tem nada. Sim, sim. Yes! Não. Você entregou muito a vitória.
Né? Quando você tem o Hero do Anel no, na mão do oponente, a melhor estratégia é fazer Hero Slayer, que são os Hero tipo Aragorn, aqueles que dão um dano do caramba. Ou vamos com uma... Ah, vai sair. É, eu vou ter que sair. Eu ia perguntar se nós ia uma... Pra mim aprender a jogar com essas outras aí, que eu não sei. É, depois a gente joga mais. Ó, provavelmente sábado eu vou tentar reunir o máximo de galera possível. E aí vai ser... Vai ser da hora. Beleza. Beleza. Bom, falou aí.